som que a viola faz alegra demais o meu coração. Ouvindo o som da viola, não preciso escola pra minha lição. Meu dom é vindo do berço, a Deus agradeço minha inspiração. Eu nunca vivi em dilema, pra todos os problemas tenho solução. Viva viola, alegria do meu sertão. Viva viola, que é a nossa tradição. Fazer o que faço, não tive embaraço, fui logo aprendendo. Estudei na escola do mundo, aprendi num segundo que eu vivo fazendo. Agradeço a mãe natureza por tantas belezas que ela criou. E me deu como grande presente, abrindo minha mente pra ser quem eu sou. Viva viola, alegria do cantador. Viva viola, harmonia do trovador. Astral levanta, tristeza espanta e alegria vem. Apesar que nesse meu peito é tudo perfeito, tristeza não tem. Quando eu vivo fazendo poesia, cantando alegria, me sinto tão bem. Agradecer é o que me resta ao professor dos poetas, meu mestre do além. Muito bem, voltamos para o segundo bloco do programa Ponto de Vista. Estamos, programa TV Câmara Recebe, estamos com Zé Viola e Mariel. No primeiro bloco nós conhecemos um pouco da história. O Mariel, como nós falamos, é um dos compositores da música Fuscão Preto e contou pra gente um pouco dessa história e também estão mostrando as novas composições, as músicas, as letras e continuam na ativa aqui, viu? Tocando, fazendo shows pela região. Depois a gente vai dar novamente o telefone, se você quiser contratar, fazer um show, levar essa dupla. Mariel, a gente vê pelas letras, você tem esse estilo, né, de música raiz, do cancioneiro e tal, você mantém esse estilo na criação das letras, né? Isso, mantém isso daí. Quando a gente dá uma variada, canta um bolerinho diferente, mas depois a gente volta na raiz, mistura, né? Por ali. Hoje a música mudou muito, né? Tanto nas letras, como no formato, como no estilo, né? Hoje, grandes bandas com guitarra e tudo mais, o espaço para a música raiz ainda existe, né? Existe, acaba, a gente, né? tem um público raizeiro, né? O público que gosta de música raiz. Esse estilo que tem aí é muito bom, porque é um dia animado, a turma vai lá no show lá, todo mundo dança, todo mundo bate palma, canta junto, é um estilo animado, né? Mas é um estilo que, por exemplo, para um Zé Viola e Mariel, nem que nós quiséssemos, nós não ia conseguir fazer. Agora, o Zé Viola, a gente falava aqui no intervalo, né, que vocês
são apaixonados pela música, né? Porque vocês trabalham, né? Tem a profissão de vocês, mas você não abandona a música nunca, não, né? Não, de jeito nenhum. Só se um dia, Deus me livre, não puder mais, né? Mas enquanto Deus dá saúde, né, Maria? Nós estamos aí, né? Não parar, não. Não dá para viver só da música, não. Mas não abandona o violão. Não, mesmo que não ganhe nada. Fala a verdade, enquanto eu puder, eu estou aprendendo a tocar viola mais e estou indo aí. Né? Que é difícil aprender, né, para qualquer um. Você acredita que eu já ensinei uma pessoa, até da minha profissão, um ano, não aprendeu nada. Não é para qualquer um, né? É o dom, né? Tem que ter o dom, senão você não vai. Tanto para tocar como para cantar. Tem que ter uma voz, mais ou menos, vou dizer que a gente é bom, né? Mas tem que ter uma voz, né? Sim, agora, quando vocês saem, vou perguntar para você, para o Mariel também. Vocês trabalham no dia a dia, a gente viu no programa do Geraldo também um pouco da história do Mariel. Quando você termina o seu trabalho, pega a sua viola, pega o violão, sai para cantar, qual que é o sentimento? Ah, sempre bom, que nem tá aqui agora, tá numa televisão em qualquer lugar, seja numa rádio, sempre é prazer pra gente, né? Na ensaio umas duas, três vezes por semana, mas ensaio. Muitas vezes a gente trabalha, a gente pensa, sabe? Meu Deus, eu poderia sair, deixar esse pincel aqui, deixar essa penadeira aqui. Tá no trabalho solitário lá e pensando. Eu tocar minhas violas, eu podia música, fazer, né? Isso. Mas o que é muito difícil, você sabe como é que é, né, Rogério? É difícil. Porque você não encontra apoio, nós precisamos de patrocínio. Hoje é difícil apoio. Precisamos, né, de pessoa que apoia, sabe? Que chega junto. Fala, vamos e vamos. A gente não tem, é muito difícil isso daí, para a gente conseguir. Então, por isso a gente tem que ter ficar, sorte, uma hora Deus iluminar. Mas o bom é que mesmo assim vocês não param, né? Não, vocês não têm a carreira, né? Tem as letras, tem as músicas. Só de alegrar o povo que gosta das coisas. A gente, graças a Deus, tem muito admirador. A gente tem o que gosta da gente, graças a Deus, né? Muito agora bom. Vocês estão programando, você cantou algumas músicas. O que mais que você tem para mostrar aí para o público que está em casa? O sucesso dele aqui agora. Vamos cantar uma música que está tocando bastante essa musiquinha, viu? Elevador Maldito. Chama Elevador Maldito, que também foi feito baseado no Fuscão Preto, que é isso. Tipo de um... O elevador também é um veículo, né? Você tá... Esses estilos de letra, né? Fuscão Preto, você falou Elevador Maldito. Naquela época, nos anos 70, 80, tinha muito, né? Léo Canhoto, Robertinho, né? Essas duplas, faziam essas músicas com esse tom, assim, né? Esse estilo, assim, de briga, né? Forte, assim, é muito interessante, né? E aí vamos mudando tudo, acho que vai estar hoje. Vamos ouvir, então, Elevador Maldito. Elevador vamos lá. Maldito. Zé Viola e Maria. Isso. Porteiro estava ciente, eu notei logo ao entrar. Seu perfume predileto pairava do chão ao teto, naquele primeiro andar. Uma voz um tanto rouca, pedindo um beijo na boca, claramente eu ouvi. O elevador me esperava, com ironia me mostrava que eu era demais ali. Elevador maldito, acabou comigo agora. Sabendo que gosto dela e trouxe outro pra ela, por isso me manda embora. Elevador maldito, por favor desapareça. Feche a porta, suba ou desça, ou faça o que quiser. Diga o nome da minha história, se eu morrer ou for embora, é por causa dessa mulher. Elevador maldito, acabou comigo agora. Sabendo que gosto dela e trouxe outro pra ela,
por isso me manda embora. Elevador maldito, por favor desapareça. Fecha a porta, suba ou desça, ou faça o que quiser. Diga ao mundo a minha história, se eu morrer ou for embora, é por causa dessa mulher. Muito bem, elevador maldito. Você estava falando, né, eu estava ouvindo aqui vocês cantarem e eu lembrei, como é que é o processo de criação de uma música? Porque a gente estava ouvindo aqui, tem a Dama de Vermelho, tem Fio de Cabelo, toda a música pega, né, algum elemento e a partir daí você constrói a música, né? Como é que você faz a sua criação? Às vezes a gente faz música com um fato acontecido, por exemplo, Fuscão Preto no caso, né? Aquilo ali foi um fato verídico mesmo, isso, né? Mas tem muita música que a gente faz imaginário. Que o tema de música romântica, de amor, né? Isso é infinito, não tem. Não acaba nunca. Pode acabar o tema de música raiz, mas de música de amor não acaba, não. Não é, não é verdade mesmo? Agora você, muitas vezes, está andando, está num lugar, vem uma inspiração, se anota, depois anota, faz uma música. A gente vai, né? É que nem eu, mas o Celatino ali, nós estamos. Falei para ele, ó, Celatino, eu tenho um começo de uma música aí, ele vai terminar, nós vamos fazer junto, trabalhar. Está produzindo uma música aí. Estamos produzindo, mãos à obra, hein, Celatino? Agora você estava falando, Mariana, né? A gente falou que muda muito, né? Os estilos, a juventude. Aí você fez o Fuscão Preto, você tem uma do Chevette Branco, que essa eu não conheço, né? Até se você lembrar um pedacinho, você pode até cantar. Chevette Branco, né? Você falou? Chevette Branco. Aí hoje a gente tem o Camaro Amarelo, muda os carros, né? Que são mais novos, mas cantar a música, né? Lembrando da mulher, da traição, do namoro, né? Acaba sendo sempre, né, ali o ingrediente da composição. Da época, né? É verdade, né, rapaz? Vai mudando, mudando, mudando e vai mudando. Daqui uns tempos, dessa vez está sendo raizão que está. Mas vai voltar a música raiz. Não, nunca acaba, não. Tá voltando. Não acaba, daqui, né? Daqui uns tempos, a universidade também vai cair. Vai vir outros estilos, outros tipos de música, né? Nunca acaba, não vai acabar. E a música, e sempre que a gente acompanha um show, uma apresentação, algo, sempre se começa com as músicas atuais, mas da metade do show pra frente você volta pra música raiz, você volta pra aqueles cantores tradicionais, né? Nunca se esquece. É o mestre, né? Você não pode esquecer o mestre. Da onde surgiu, né? Da onde veio a música, né? E dupla também daquela época, não existe outro igual hoje, né? Aqueles caras são bons demais, né? Bom, né? Tião, Tinoco, Jacó, Liu e Léo, esse povo aí é um mestre, né? Tanto era bom de voz que não sabia cantar, né? Não é isso, Aritano? Essa agora, dupla, o Mariel, desse tempo todo que você fez dupla em São Paulo, que você cantou, que você tem uma passagem que você pode contar interessante? Algo que você sempre lembra desses shows? Você deve ter passado muitos momentos ali, né? Momentos difíceis, momentos bons, complicados. O que você conta pra gente aí desses momentos que você viveu? Rapaz, momentos de alegria, fiz muitos shows bons, graças a Deus. Em Getulina mesmo, fizemos um show pra mais ou menos 18 mil pessoas. 18 mil pessoas? Foi muito bom aquele show ali, nunca esqueço daquele show. E, voltando parte do sofrimento, eu cheguei a dormir em banco de rodoviário coberto de jornal, velho. Não tinha um dinheiro para pegar uma pensãozinha. Então, se eu pagasse a pensão, amanhã eu não tomava o ônibus para ir onde que eu queria. Se eu pagasse, não tinha jeito, né? Então, jornalzinho na cabeça. Quando o dia amanheceu, moço, eu dei quentinho naquele jornalzinho, eu no banco aqui e o parceiro no outro ali. E uma caixa de disco. Caixa de disco ali, nós estávamos divulgando os discos, vendendo. Ah, vocês estavam divulgando o disco de vocês? É. E aí, e nós pegou no sono, pai, cansado e dormimos. Quando foi de manhã cedo, né, eu falei para ele, nós dormimos um pouquinho, de madrugada, antes que ninguém veja, nós cata esse jornal aí, né? Guarda, põe tudo num cantinho aí e sai fora. E quando vem, pega o ônibus. É, tá bom. Perdeu uma hora, rapaz. Perdeu uma hora. Quando eu acordei, eu ia assim,
para um buraquinho do jornal. Gente, gente passando, entrando nos olhos, bem com mala aí, as pessoas varrendo ali, o chão limpando ali. Aí eu falei, agora, violão ali, passei dormindo ali, uma caixa de disco aqui. Falei para me tirar de jornal de cima de mim, pegar o violão. Vai ser duro, meu Deus, povo. Mas eu tinha que fazer isso, não tinha como. Tinha como. Rapaz, eu falei pro parceiro, falei, ei, psi, dá uma olhadinha aí. Ele olhou, falou, puxa vida, cara, perdeu uma hora. Eu falei, então, e agora, meu Deus, sai? Com a caixa de disco e dois violão. Que artista somos nós, cara. Dormindo no jornal, coberto de jornal aqui, rapaz. Ele falou assim, Mariel, vou contar até três. Um, dois, e... Quando eu falar assim... Você joga aquele jornal pra cima, passa a mão no jornal, não é pra cara de ninguém. Não é pra cara de ninguém. Um, dois e já! Jogamos o jornal pra cima, pá, peguei os violão e aquela caixa de disco, mas com a cordinha. E não ia pra cara de ninguém, tipo, acordou com raiva. Descemos ali, rapaz, pegamos a outra esquina, saímos fora da cidade, fomos esperar. E sabe onde aconteceu isso? É. Aqui em Tupã, nessa rodoviária aí, ó. Ah, foi aqui? Na rodoviária antiga. Velha aqui de Tupã, antiga aqui? Aí nós saímos daqui, fomos tomar o ônibus lá na saída. Fomos esperar lá, que daí ninguém não viu, não é? Ninguém não viu nada. Essas são as histórias, né? As aventuras. É triste. Eu fui cantar em circo, e chegar no circo assim, e falar, agora, como é que nós vamos? O circo não deu nada, rapaz. Deu nada, não entrou ninguém no circo. E era longe de São Paulo, rapaz. Nós não tinha carro, era de ônibus que a gente tinha que ir. Aí falei pro parceiro assim, e agora, velho? Não deu nada. Pra nós voltar para São Paulo, tá difícil. Agora eu falei o seguinte, o cara falou assim, não, mas fica aqui, você faz o show à noite, né? Fica por aí, fica por cima que ele faz o show à noite. Aí assim eu fiz. Falei, vamos ficar então. Aí saí com ele, falei, mas e aí? Almoçar, não vai almoçar onde, cara? Aí nós fomos notando o patrimôniozinho que tinha, compramos uns pãozinhos e compramos banana, velho, bem madurinha. Enrolamos tudo, queria um papel de presente. Eu sempre queria um papel assim. Olhamos para as estradas assim, não tinha ninguém. Nós, zup, no meio do cafezal. Sentamos lá, comemos banana com pão, rapaz. Pãozinou aquilo ali. Aí vamos lá para o circo, vamos. Fizemos show no circo, terminou o circo. Não dava para ir embora, não tinha condução para nós ir para São Paulo. Ficava assim, não, dorme aqui, estamos no circo. Só não tem lugar, só tem que dormir aí, no pano do circo, né? Ô, meu Deus do céu. E eu não sabia que o negócio era, tá meio frio, pai. Me enrolei naqueles panos do circo. No outro dia, cara, olhei na roupa assim, tá, pensa no barro puro, vermelho, do pano do circo vermelho ali, de pó, poeira. Olhei e falei, como é que eu vou para São Paulo, rapaz? Violão, e aquela roupa parecia que... Que eu tava tomando banho na lama, pô. Eu sou filho demais, cara. Pegar o ônibus, tudo sujo. Tão sujo, sem poder explicar o que que era. O parceiro meu um dia chegou num circo, e tanta vergonha que nós estava, chegando com o violão lá dentro do circo, que chegou e foi pro dono do circo assim, rapaz, tivemos chegar a pé aqui, rapaz. Nosso carro não quebra lá na rodovia e tal, né? O cara, rapaz, quebrou lá, quebrou, rapaz. Que carro que é de vocês? O Fusca. Aí, que ano? Tá o ano, né? Aí, rapaz, no fim o cara falou assim, quer vender o Fusca? Eu compro o Fusca. Aí eu falei, ah, e agora? Não, que esse cara vai sair dessa, né? Ele falou assim, mas não, eu compro o Fusca. Amanhã, vocês vão cantar hoje aqui, amanhã cedo, mas não vai lá. Aí ele falou assim, não vendo. Aí combinaram. Só que o cara não pagou, né? E pegou o Fusca para pagar. Combinou que ia vender. Eu falei, parceiro, falei, como é que você vendeu um Fusca se você não tem, cara? Não tem nada, não. Como é que vai fazer isso? Ele falou, deixa comigo. No dia cedinho, o cara ficou passaram umas 8 horas lá para nós ir buscar o Fusca. Nós levantamos, foi 5 horas da manhã, não falei nem tchau pro dono do circo. Nós queimou o chão a pé até na cidade vizinha. Rapaz, mas o que é e isso? E foram embora. Só dá vazio. Aí, mas tem muita história, hein? Nós vamos fazer um outro programa aqui só para contar a história, viu? Que tem quem vive, né, no mundo artístico, por aí tem muita história, mas... Muitos. Mas que bom, viu? É importante é isso, né? É tocar vida, é ter as histórias. Ter as histórias. E continuar nativa, né? Vocês estão aí cantando, estão participando. Nós estamos indo para a parte final do nosso programa. Eu queria agradecer a vinda de vocês aqui. Obrigado. Queria mais uma vez fazer um agradecimento especial.
ao Cido Salatini, ao Aritana, ao Jajá, o pessoal do Tribo da Viola, indicou a vinda de vocês aqui pra gente, o Ricardo Amado, o pessoal da TV Universitária, nossos amigos também, que militam firme aí na divulgação da música sertaneja raiz. É isso aí. E são parceiros nossos também na divulgação. Obrigado, obrigado aqui por vocês estarem aqui, o seu Cido e o Aritana. E a gente vai terminar com música. Eu queria agradecer a você, Manel, por essa história de vida tão bonita. Né, tudo que a música proporcionou para você e todas essas histórias aí, você continua firme. E você também, né, Zé Viola, tocando aí, divulgando a música. Graças a Deus. Então isso que é importante. Eu também quero agradecer bastante o Jajá, nosso carinho, nosso abraço ao Jajá, ao meu amigo Salatini, meu parceiro de composição agora. Vocês vão ver o que vai acontecer. Um abraço ao meu querido Aritana, a você, Rogério, que Deus abençoe. Obrigado por essa oportunidade para nós, viu? Um abraço pro menino. Como é que é o nome do menino ali? O Adilson. Adilson Derival. Obrigado, Adilson. Obrigadão, viu, meu filho? Que Deus abençoe. Vamos então cantar a música conhecida. Vai, né? Vamos. Deixa eu só passar o telefone aqui de vocês. Quem quiser contratar, quiser entrar em contato, ouvir história também, velho, é bom de história, viu? Agora no final que ele contou pra gente. É o 998185759. O DDD é 18. 998185759 para contratar aqui Zé Viola e Mariel, fazer um show, ouvir algumas histórias. E tem uma coisa, gente, se não conseguir entrar em contato, entra em contato aqui com o Rogério, entra em contato com o Jajá, com nossos amigos aqui, o Aritana, que aí eles entram em contato com nós imediatamente, nós estamos aqui. Certinho? Obrigado pela vinda de vocês, viu? Até um próximo encontro. Vamos terminar com música, então. Vamos cantar As Águas de São Francisco. Quer fazer do Paraná? Vai então, vamos lá. São Francisco estava por cima da ponte. Foi esse o grande motivo que eu não pude atravessar. Mas isso eu achei foi bom, fui obrigado a voltar pra casa do meu amor, passei a noite por lá. Fiquei a noite inteirinha ao lado da moreninha, esperando as águas baixar. Enquanto as águas baixavam, eu tomava café quente, muitos beijos e abraços, aumentava o amor da gente. E eu pedi a São Pedro que aumentasse a enchente. São Pedro, eu estou gostando, as águas estão aumentando e meu amor fica contente.